E aí, pessoal, Hordep 0 na área. Beleza, galera? Seguinte. Hoje eu vou estar tá trazendo aí os novos arquivos da atualização 1.9 para deixar em 60 FPS, tanto com gráficos bons, gráficos ruins. E esse vídeo aqui ele vai ser um vídeo único, então toda vez que lançar um, um arquivo novo, eu não vou estar tá fazendo um novo vídeo, eu vou estar tá atualizando a descrição desse vídeo porque o método não muda. O que muda são apenas os arquivos que, no caso, tem o mesmo nome. Você vai apenas substituir. Então, na descrição, eu vou estar tá deixando detalhadamente o que cada arquivo faz. Ah um deixa 60 fps com gráficos bons, outro deixa 60 fps com gráficos ruins, e assim por diante, então eu sempre vou estar tá atualizando. E se você não sabe ainda como fazer, aqui na tela tá aparecendo um vídeo para você clicar, e eu vou deixar na descrição também, que é o tutorial detalhado de como você deixar inserir o arquivo e etc. Muita gente já sabe, então por isso que eu não vou estar tá fazendo aqui nesse vídeo e aí de fundo eu tô deixando um comparativo de dois vídeos, que é o 60fps gráfico bom e o 60fps gráfico ruim. Aí você escolhe, claro, tem um que tem mais fluidez do que o outro, mas aí fica ao seu critério, e eu vou estar tá sempre atualizando essa descrição. Então eu conto com o like de todos aqui nesse vídeo. Tamo junto, galera. Se você não é inscrito, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.